Boa tarde a todos. Nós vamos dar início ao nosso webinar do ProQualis. Hoje o tema é sobre Choosing Wisely Internacional, a experiência e a sua, seu impacto na experiência brasileira. Nosso convidado é o Dr. Guilherme Barcelos, médico intensivista do Hospital Central, do Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Ele vai falar e, após a apresentação, quem quiser mandar as perguntas podem ser enviadas pela própria plataforma e serão respondidas após a sua apresentação. Vou dar início agora, então, ao webinar e passo a palavra para o Dr. Guilherme. Bom, é um prazer muito grande estar aqui com vocês para conversar um pouquinho, então, sobre essa campanha internacional que tem um braço no Brasil, que é a Choosing Wisely Brasil. Uma breve declaração de conflito de interesse, tá? Não tem nenhuma relação com a indústria farmacêutica ou mesmo fontes pagadoras maiores da saúde. Gente, o que é a Choosing Wisely? Choosing Wisely nada mais é do que uma iniciativa hoje global, depois eu vou mostrar um pouquinho, já engloba um número muito grande de países, para engajar médicos e pacientes em diálogos sobre excesso de intervenções em saúde, excesso de testes, excesso de procedimentos, e de alguma maneira tentar, a partir desses diálogos, ajudar em tomadas de decisões sábias, escolhas adequadas para os nossos pacientes em saúde. Como surgiu a Choosing Wisely? A Choosing Wisely é uma iniciativa que surgiu em 2012 nos Estados Unidos, dentro da ABIM, que é a American Board of Internal Medicine. As pessoas responsáveis por isso na época lá estão na fotografia do diapositivo, à esquerda a professora Wendy Levson e à direita o professor Daniel Wolfson. E já naquela época, essa iniciativa surgiu com o apoio financeiro da Fundação Robert Wood Johnson. É um apoio esse que tem sido renovado e tem sido o grande braço viabilizador da iniciativa nos Estados Unidos. A professora Wendy, logo em seguida, se mudou para o Canadá. Então, o Daniel seguiu como responsável pela Choosing Wisely nos Estados Unidos, fazendo trabalho lá, e a Wendy fundou a Choosing Wisely Canadá. Algum tempo depois, os dois juntos criaram essa rede internacional, que é a Choosing Wisely Internacional. De maneira que esse aqui é o site da Choosing Wisely nos Estados Unidos. Tá? Eu vou passar isso rápido, mas já para comentar para vocês, assim, tem um acervo muito grande de materiais sobre excesso de intervenção em saúde, listas com recomendações de fazer menos, materiais para pacientes, vídeos educativos, isso pode ser conhecido no endereço que está no topo desse diapositivo. Então essa é a Choosing Wisely dos Estados Unidos e essa aqui é a página da Choosing Wisely canadense. No mesmo formato, muito rica em materiais para serem conhecidos, eu não vou ter tempo de mostrar isso tudo aqui, particularmente do projeto canadense, eu instigo muito que as pessoas avaliem algumas iniciativas locais desenvolvidas em hospitais sobre redução de desperdício, que são bastante interessantes. Eles têm vários webinars, tipo esse aqui, e o próximo é agora, início de maio, que pode ser acessado livremente, inclusive, por vocês que estão assistindo hoje aqui. Então, a Wendy e o Daniel formaram um grupo que envolve pessoas de vários países e organizaram então a Choosing Wisely International, que vem se encontrando ano a ano para discutir as questões que envolvem os seus países e uma forma de trabalho conjunto. Essa é uma fotografia do nosso encontro em Londres em 2015. Do Brasil estávamos eu e o professor Luiz Cardio Correia de Salvador. Aqui o encontro do ano passado, que foi em Roma. E os países que hoje já têm esse projeto bastante desenvolvido. São vários, distribuídos pelo globo todo, em níveis de maturação variáveis, mas vários deles com iniciativas muito bacanas, então podem ser conhecidas. A maioria tem
já a sua, os seus logos, o seu website, que podem ser encontrados na internet para quem tiver um interesse mais profundo procurar. E um pouquinho da base teórica, de por que que esse grupo tem se reunido, então, quais são os nossos os objetivos. Eu já coloquei que a questão do excesso de intervenções, eu vou detalhar isso um pouquinho mais e mostrar como isso é uma preocupação mundial. Então, esse aqui, por exemplo, são dados dos Estados Unidos. O diapositivo está em inglês, mas ele mostra que a cada 3 dólares gasto em saúde nos Estados Unidos, um seria por desperdício. E da lista do que representa o desperdício, o número 1, lá no topo do slide, são serviços desnecessários, que é o foco principal da Choosing Wisely. Vocês observem que eles também têm problema com fraude, né, em menor escala, mas tem um amplo problema com excesso de serviços que são desnecessários, e desnecessário significa que não ajudam nada e, eventualmente, inclusive, podem trazer dano aos pacientes, o que tem uma interface enorme com aquilo que o ProQualis historicamente discute, que é a segurança do paciente. Grã-Bretanha também preocupada com essa questão. Esse é um dado dele, só para destacar a importância do nosso tema. Mais de 50% dos tratamentos lá são considerados de efetividade desconhecida. Isso na Grã-Bretanha. Recentemente, saiu um estudo com dados canadenses, super expressivos, onde eles viram que, na verdade, por ano, os canadenses estão gerando mais de 1 milhão de testes e procedimentos, tratamentos desnecessários. Desde tomografias para dor lombar, que não seriam necessárias, até medicações para insônia, para crianças e coisas do tipo. Então, isso tem sido mapeado em todos esses países e tem sido a força motriz de toda essa discussão. O Brasil. Bom, no Brasil, a gente tem uma carência de dados em relação à evidência do overuse, do que é o termo inglês, do sobretratamento, desse excesso de intervenções. Tem poucos dados, existem grupos trabalhando isso de uma forma bacana, indireta, mas recentemente, por exemplo, o Instituto de Estudos na Saúde Suplementar trouxe algumas evidências consistentes de que isso é também uma realidade para nós. E essa foi a manifestação sobre o tema mais recente dada pelo nosso atual ministro da Saúde, que ela, na verdade, veio cheia de manifestações pouco técnicas, bastante não assertiva, tá? O que, na verdade, muito mais atrapalhou essa discussão toda no Brasil do que ajudou, né? Nós recebemos até mesmo contatos questionando se não era o momento da Choosing Wisely não atuar tanto nesse terreno em função de que falar em excesso diagnóstico de alguma maneira acaba expondo os médicos. Por quê? Porque o ministro acabou fazendo isso. Não é o foco da nossa campanha discutir as questões partindo de culpa e principalmente de equívocos técnicos, como apontar os exames normais como causa de desperdício, né? O exame pode sim ser normal. Então, esses são as razões pelas quais os países estão envolvidos nisso. Um pouco da base teórica dessa campanha no mundo inteiro está aqui resumida nesse diapositivo em inglês. Eu vou trazer algumas coisas em português depois, mas chama atenção nesse slide para duas questões, tá? Então, assim, em vermelho seriam as coisas que levam ao excesso de intervenções, e em azul uma postura ou mesmo soluções para migrar para um cuidado dito apropriado. Tá? Em vermelho, eles apontam aqui para medicalização e novas tecnologias. Isso é uma questão que o nosso grupo do Brasil tem feito questão de debater forte, que particularmente a gente
tem claro que medicalização e tecnologia não é por si só algo ruim. E essas discussões um pouco se misturam em alguns países. Isso vem de uma maneira considerada por nós incorreto. Tá? O excesso de medicação é o problema, o mau uso da tecnologia é um problema, mas não isso por si só. E outros dois aspectos interessantes desses slides é as questões que envolvem a psicologia da base teórica disso. O medo da incerteza e a questão do pensamento mágico. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso depois. Essas são as razões que na literatura parecem mais fortes aqui em português, então. Os médicos têm pouca ou nenhuma noção de quantas coisas custam. Isso parece ser um vetor forte do emprego excessivo de intervenções em saúde. Bem documentado na literatura mundial. Nós atendemos expectativas de pacientes e familiares, né? Mesmo sabendo que determinadas coisas não seriam necessárias, os pacientes pedem, a gente acaba fazendo. As razões para isso são várias também. Os profissionais possuem compreensão insuficiente da acurácia de testes e procedimentos, bem como de epidemiologia e estatística. Eu vou usar alguns exemplos disso adiante na apresentação. Questão das dificuldades de recuperar resultados prévios. Isso não tem a ver com pessoas, e sim com tecnologia de informação, né? Quer dizer, o paciente percorre o sistema, em algum momento está na rede ambulatorial, quando interna, não basta querer, a gente não tem acesso àquelas informações anteriores, eventualmente então está repetindo alguns testes que o paciente já fez. Questão dos incentivos econômicos perversos. O modelo de pagamento vigente no Brasil, onde a gente ganha para justamente fazer teste e procedimento, isso parece ter um impacto significativo em sobreutilização de recursos, né? O modelo de fee-for-service, e a perversão dentro do modelo de fee-for-service, tão bem retratada ultimamente pela Folha de São Paulo, através da jornalista de saúde Cláudia Colucci, mostrando, na verdade, que vai além de questões inconscientes que um modelo desses gera, levando à sobreutilização, mas casos, inclusive, de corrupção evidente. E a questão da medicina defensiva. Outros fatores, é que eu faço questão de citar o colega da Choosing Wisely, que é o Luiz Cláudio Correia, porque é ele que trabalha mais fortemente esses itens, seria a mentalidade do médico ativo, que vem desde a formação do médico, Josué, que a gente é programado para uma expectativa de sempre ter algo para fazer, de sempre apresentar uma solução para aquele paciente que está em nossa frente. A gente não pode não pedir um exame, isso é sinal de negligência, de que não se está dando a devida atenção. Então, a mentalidade do médico ativo, a questão do apego ao paradigma mecanicista, que eu vou falar um pouquinho mais na frente sobre um caso prático, e os conflitos na saúde, de um modo geral, eles influenciam em tantos testes e procedimentos desnecessários. Isso aqui são dados canadenses e norte-americanos, só para mostrar que, na verdade, as razões para a solicitação exagerada de testes e exames, elas são muito parecidas, né? Medicina defensiva, gerar mais segurança para os pacientes pedindo os testes, a gente já falou, falta de tempo com os pacientes, o modelo de remuneração, essa questão dos pacientes, eu trouxe esse dado para ilustrar bem, né? É uma pesquisa feita que mostra que praticamente metade dos médicos norte-americanos, eles contam que os seus pacientes solicitam testes inadequados, desnecessários a eles, pelo menos uma vez por semana. E aí, falou um pouquinho mais daquele argumento dado de que se faz isso por mais segurança. E eu quero questionar essa afirmativa. Será que é segurança real? Ou um termo que foi cunhado por esse professor, cujo nome está ali embaixo, tem sido bastante explorado no Brasil também pelo professor Luiz Cláudio de Salvador, que seria segurança perceptível. Ou seja, uma atmosfera de segurança que gera uma sensação que não necessariamente causa aumento de segurança real. Um exemplo disso.
Tem vários dados mostrando. Eu vim para cá de avião, agora de Porto Alegre para o Rio. Tá? Que aquela orientação dada do colete salva-vida nos aviões, sempre dada, sempre colocada, provavelmente não salvou nenhuma vida na história da aviação moderna e na história de uma aviação que vem construindo e alicerçando um terreno de segurança muito forte. Tá? Então, o que, que seria isso, na verdade? Tá? Tem dados que sugerem que eles sabem que isso, na verdade, não salva vidas, mas aplicam essa estratégia muito mais para, na hora da decolagem, gerar ali o que estão noticiando na matéria do Wall Street Journal, que seria um conforto psicológico, gerar uma situação de tranquilidade dentro do avião. E é óbvio que isso na aviação é absolutamente necessário. Tu imagina no início de um voo desses, existir um clima de medo, de consternação, o que não poderia ocorrer? Então, a segurança perceptível na aviação, ela é inclusive bem-vinda. Tá? Depois eu vou discutir mais o mesmo assunto na saúde e mostrar que pode ser um pouquinho diferente. Quando a gente traz esse exemplo, isso o Luiz tem, mais o Luiz do que eu, tem trazido já há alguns anos, a partir dali de 2013, 2014, foi justamente quando aconteceu esse caso, que foi bastante divulgado, de um sobrevivente de um acidente no Havaí, né, que supostamente foi salvo pelo colete salva-vidas. Tá? Inclusive, bateu uma selfie com o avião que ele estava afundando logo atrás. Esse caso ficou famoso e várias pessoas nos mandaram, viu, vocês estão dizendo besteira, porque vocês dizem que não houve ninguém salvo por colete salva-vida na aviação. E aí eu quero usar isso aqui para discutir um conceito que é fundamental ser compreendido para quem quiser seguir discutindo conosco a questão da Choosing Wisely. Quando a gente fala que o colete não salva vidas, que o rastreamento do câncer de próstata não salva vidas, que o rastreamento do câncer de mama provavelmente não salva vidas, está se falando isso com uma visão epidemiológica, o que significa dizer que a gente sempre tem, mesmo que oculto, um em média nessa sentença. Ou seja, em média o colete não salva vida. Em média, o rastreamento do câncer de próstata não salva a vida. Em média, o rastreamento do câncer de mama não salva. Isso nada mais é do que a visão estatística e a visão epidemiológica, onde é claro que você tem dois grupos, um que sofre a intervenção e outro que não sofre, e a tendência é que existe a gente que se beneficie em ambos os lados. Isso é de pouca compreensão. Muitas vezes, quando a gente coloca matéria sobre a Choosing Wisely nas páginas das redes sociais, sempre tem alguém para dizer, não, mas isso não é verdade, porque eu conheço alguém que se salvou porque fez o exame. E provavelmente isso é verdade, porque a gente estaria sempre falando, então esse é um dos ensinamentos importantes do dia, em probabilidade, em média, determinadas coisas mais ajudam do que prejudicam. E eu vou dar um exemplo prático, então, de uma situação. A gente não tem tempo para discutir tudo que poderia ser discutido em termos de uso inadequado de tecnologia em saúde. Escolhi a questão da intervenção coronária dos estentes, tá? Onde tem dados mundiais aí que mostram que a maioria das angioplastias com estente eletivas não são apropriadas. Tá? Isso não deixa escapar ninguém, não deixa escapar nem mesmo os poderosos, que em tese têm mais acesso à informação, estariam sendo cuidados pelos melhores médicos. O caso do ex-presidente Bush é emblemático. Né? O Bush, que fez um check-up e descobriu obstruções coronárias, um pouco antes dessa situação, ele correu maratona,
ele estava pedalando, acho que no Arizona, fez um exame e descobriu obstrução coronária. A partir disso, botou um stent. Isso foi amplamente divulgado como salvaram o presidente George Bush. Assim como ele próprio, certamente, deve ter ficado com a ideia de que foi salvo, senão não teria se submetido a tudo isso. E o que, que a gente tem de evidência concreta da cardiologia? É que, diferente da área do infarto agudo do miocárdio e das síndromes coronarianas aguda, onde os stents, de fato, são extremamente bem-vindos, e por que não dizer salvadores, salvam vidas de fato, na doença coronariana estável, isso não é verdade. O que a ciência mostra é que, em média, isso não reduz o infarto da semana seguinte, isso não reduz o infarto dos 6 meses seguintes, isso não reduz morte cardíaca. E esse é um gráfico que mostra, provavelmente, o que o Bush entendeu de toda aquela história. Esse artigo eu acho emblemático, publicado no Annals of Internal Medicine, já tem uns anos, que compara o que, que pensam cardiologistas e o que, que pensam pacientes antes de se submeter a uma angioplastia com um stent em relação àquilo que eles vão ganhar desse procedimento. E a gente observa que muitos médicos de fato sabem que o stent, nesse caso aqui, não vai reduzir morte ou não vai reduzir infarto. Só que os pacientes vão para a sala de hemodinâmica acreditando que isso previne infarto e que isso reduz mortalidade. Então, esse gap, que é imenso nesse trabalho de percepção, é indiscutivelmente uma questão para ser melhor trabalhada. O que está acontecendo aqui? A gente não está conversando, a gente está mentindo para os pacientes. Existe um gap de informação que tem que ser explorado, e esse é um dos objetivos da Choosing Wisely. E as grandes instituições do mundo inteiro, elas estão de forma madura trazendo isso para a discussão com os pacientes. Tá? Esse aqui é um material da inquestionável e famosa e renomada Clínica Mayo dos Estados Unidos. Tá? Material que eles fizeram para discutir essa questão dos stents com os seus próprios pacientes. Onde são muito claros, gente, eles botam lá que angina instável, stents são úteis em reduzir sintomas, mas não reduzem risco de ataque cardíaco ou morte cardíaca. Tá? Então, seriam para reduzir sintomas. Tá? À esquerda ali no gráfico, uma análise de que colocando o stent para sintoma, o que, que isso iria mudar no futuro daquele paciente? Né? Então, vocês vejam que mesmo que reduza a necessidade de uma nova angioplastia com stent, muitos pacientes ainda assim vão precisar, por infartar, enfim, de um stent a seguir. E aqui, ó, reforçando, ó, para colocar para os pacientes, benefícios, prevenção de infarto e morte, doença estável em tratamento médico mais stent comparado com tratamento clínico isoladamente. Ausência de diferença, não previne morte, não previne ataque, colocam os riscos de uma maneira realista. E assim médicos e pacientes podem tentar uma decisão que provavelmente seria diferente com o Bush. Eu aposto que ele não tinha conhecimento dessa análise realista aqui apresentada, que é dever da gente informar os pacientes da verdade. Por quê? Porque a evidência, esse aqui é um dos estudos, esse aqui está fechando 10 anos agora, que é o maior estudo mostrando isso tudo que eu estou falando, que abria a coronária fechada, aquilo que eu estava comentando lá atrás do paradigma mecanicista, é isso, achar que todo entupimento tem que ser aberto. Isso é visão mecanicista, é visão de quem vai na casa da gente tratar cano. Né? O paradigma científico, ele tem que olhar além dessas questões, né? E através da lente científica, o que se vê é que não muda o prognóstico mortalidade e reinfarto desse subgrupo de pacientes estáveis. A gente, inclusive, está bolando de fazer uma entrevista com o autor principal desse estudo, que está
o professor Luiz Salvador vai fazer para gravar e disponibilizar na página do Choose Wise ele em breve, celebrando os 10 anos do Courage, que é o ensaio clínico que mostra isso. De maneira que a Choose Wise nos Estados Unidos, através da Sociedade Americana de Cardiologia, já orientou para que não se faça esse tipo de rastreamento de doença cardíaca em pessoas assintomáticas e com bom desempenho funcional, como era o caso do Bush. Choose Wise Brasil, então, eu não vou ler todos esses nomes, apenas para mostrar que isso não é um projeto só meu, envolve muita gente. Tem alguns projetos interessantes em andamento, que são a rede de hospitais Choose Wisely Brasil e a rede de escolas de saúde Choose Wisely, que é um projeto liderado pela Marta da Escola Baiana, mas que está esperando aí ingresso de outras escolas para fazer o Choose Wisely. É importante a participação do próprio ProQualis, que é o nosso canal de promoção de todas essas ideias e desse debate, que em última instância é o que pode, de alguma maneira, fazer com que a gente atinja aqueles objetivos iniciais, que é atingir médicos e pacientes nessa discussão. Aqui o site do ProQualis. Com quem é que a gente já trabalhou até hoje na Choose Wisely Brasil? A primeira lista das sociedades que já geraram recomendações de fazer menos. E a segunda lista de grupos que estão desenvolvendo seus trabalhos. Alguns princípios internacionais, então, da Choose Wisely que a gente segue aqui no Brasil. Tá? Isso é para ser liderado por profissionais da saúde. Tá? Em oposição a isso, seria liderança por agências governamentais, planos de saúde, operadoras, ou seja, fontes pagadoras em geral, em hospitais ou clínicas. Isso pode e deve ser apoiado pela gestão, mas as recomendações técnicas de fazer menos têm que partir dos profissionais da ponta, médicos, enfermeiros, para tentar garantir uma visão centrada no paciente, livre de conflitos de interesse. O foco principal é qualidade, segurança e equidade. A custo-redução não é o objetivo principal da Choose Wisely. As recomendações têm que ser embasadas em evidências, por razões óbvias. Aí tem que ter transparência no encaminhamento desses debates, na construção de listas que trabalhem recomendações de fazer menos. Então, só para deixar bem registrado e tal, a Choose Wisely para hoje tem um código de condutas, onde seus coordenadores têm que estar livres de conflitos de interesse que firam aqueles princípios. Então não pode ter vinculação com a indústria, não pode ter vinculação com essas fontes pagadoras maiores. Se quiserem, eventualmente, vão sair dessa posição de coordenação geral. Isso vale para mim, é uma forma de tentar manter essa iniciativa isolada, inclusive de críticas que são naturais. Quando estou trazendo à mesa a situação do ministro de Saúde, que trouxe algumas questões relacionadas ao tema recente, que de imediato sofreu um bombardeio, dizendo, não, está só interessado em reduzir custo. Tá? O que faz todo sentido do mundo, de fato, e razão pela qual a gente pretende manter blindada a Choose Wisely desse tipo de crítica. Isso, inclusive, recebeu recente o encaminhamento de uma carta do pessoal da Choose Wisely International para o nosso grupo no Brasil, reforçando essas questões, de que devemos ficar livres desse tipo de conflito aqui, tá? Para poder falar pelos médicos e pelos pacientes, médicos, enfermeiros, enfim. E aí, o que seria a campanha em si? Quanto tempo a gente tem? Três principais braços para trabalhar essa questão. Várias dessas coisas já de alguma maneira foram ilustradas. Tá? É a conversa entre os profissionais da saúde sobre o tema, conversas com pacientes e familiares, e uma terceira etapa que seria de implantação e mensuração, que é o que eu chamo de jogar as listas de recomendação de fazer menos para a prática, né? Pôr em prática Choose Wisely. Seriam os três grandes braços da campanha. Na prática, o que é isso? Parte tudo de listas de recomendações que as sociedades médicas geram, eventualmente hospitais, eventualmente universidades, sempre por profissionais
da saúde de recomendações de fazer menos. Aqui alguns exemplos disso, mostrando, na verdade, essa abrangência multinacional. À esquerda, a lista dos cardiologistas americanos, tem uma lista dos cardiologistas italianos. Aqui já é uma lista que eu particularmente quis destacar aqui, pelo trabalho que o ProQualis faz com qualidade e segurança, e o alto engajamento e participação de enfermeiras com o ProQualis na questão da qualidade assistencial, que é o trabalho feito pelas enfermeiras canadenses, com recomendações de não fazer, pertinente a elas e ao dia a dia de hospitais, né? Então, por exemplo, aqui a recomendação número um delas, não ter sonda vesical de demora nos pacientes hospitalizados sem uma avaliação diária da necessidade de manter essa sonda. Né? Não usar oxigênio para tratar a dispneia não hipoxêmica. Essa situação ela começa na mão da enfermagem, nos andares, não tem nenhuma evidência que o oxigênio beneficie nessas situações. O que vai fazer? Bom, aí tem que ver, ativa o time de resposta rápida, mas isso impacta de uma maneira geral na qualidade assistencial, ou deve impactar. Exemplos do que já tem sido feito no Brasil, Josué, isso aqui é uma recomendação do São Rafael, tá? Vocês vejam que os hospitais, na verdade, eles acabam observando questões semelhantes, as suas necessidades não são tão distintas assim. Então, os dois hospitais escolheram por tratar a questão da contenção mecânica, que não deve ser primeira escolha em pacientes com delírio ou agitação psicomotora. Uma outra recomendação, só para mostrar isso do ponto de vista bem prático, do que é Tijuana Eisley, é falar sobre o que não deve ser feito, e isso que está aqui, está muito claro na literatura, que é, no máximo, um placebo, talvez pior do que placebo. Tá? Então tem que parar de usar condroitina e glucosamina, e tem várias sociedades usando a Tijuana Eisley pelo mundo inteiro que já tem maturidade para dizer isso. Chega, é uma terapia que não acrescenta valor. Uma lista feita por uma sociedade brasileira. A partir dessas listas, daria para desenvolver e talvez seja uma das coisas importantes dessa iniciativa, materiais para público leigo, em linguagem apropriada, muita figura, como uma forma de atuar naquilo que estava lá atrás, que é a raiz do problema, que é o paciente está pedindo os testes e os procedimentos, ele tem que entender por que ele não tem que pedir. E o braço da implantação, os canadenses em particular têm avançado muito nessa questão, só que são exemplos, por exemplo, de três iniciativas em hospitais canadenses, uma sobre redução de transfusão desnecessária, testes no pré-operatório de paciente, na verdade teste no pré-operatório não está aqui, a primeira transfusão, segunda uso de inibidor da bomba de prótons de uma maneira indiscriminada e errada, redução de sonda vesical em hospitais, do uso desnecessário. Eles, inclusive, publicaram, então, esses booklets, mostrando como que os hospitais, a partir das recomendações, conseguiram desenvolver iniciativas locais, reduzir drasticamente o uso inadequado, como uma forma de tentar mostrar isso como possibilidade para outras instituições. Esse é um dos trabalhos da Rede Brasileira de Hospitais Tijuana Eisley, tentar trocar experiência de como é que a gente conquista efetividade na implantação dessas recomendações. O que tem atrapalhado de uma maneira muito forte a Tijuana Eisley no Brasil e no mundo, de uma maneira geral, é confundir Tijuana Eisley com uma ideia de saúde natureba. Essa saúde natureba, eventualmente, não pode nem se falar em medicina, remédio, procedimentos, hospitais. Isso é cair no outro extremo do problema, certamente não soluciona. Né? É interessante observar que esses grupos que vendem esse outro oposto,
eles também têm os seus conflitos de interesse, eles literalmente também vendem esse tipo, assim como a medicina, que usa muito recurso tecnológico, tem os seus conflitos de interesse, esses grupos também têm, também estão procurando ganhar dinheiro, então é mais do mesmo. Quando a gente replica as matérias pertinentes a Choose Wisely na página do Facebook, é muito curioso e bacana observar o que, que as pessoas comentam ao compartilhar as matérias que a gente coloca ali. Que existe nitidamente por parte de algumas pessoas a tentativa de sequestrar o conceito para vender a sua versão do que deve ser saúde. Então, assim, viram? Não é para dar condroitina. Estão recomendando pilates. Não necessariamente. Então, a gente está, de fato, na era da pós-verdade, né, em que os fatos atualmente estão precisando de defensores. O que a gente tem tentado pautar na Choose Wisely é que os fatos, na verdade, se defendam por si só, que é o uso da medicina baseada em evidências para apontar os caminhos para uma medicina que seja justa e respeitosa com as pessoas, né, que onde haja equidade. E eu estou acabando, então, convidando a todos para dois eventos no andamento do ano pertinentes a Choose Wisely, um no Brasil, da direita, 27 de maio, em São Paulo, que é um encontro, na verdade, entre o nosso grupo da Choose Wisely e o grupo da Slow Medicine, que é um outro grupo que trata desse assunto também. Eu agradeço a participação de todos. A página do ProQualis, como o Guilherme mesmo mostrou, que nós somos parceiros. A nossa página é uma página para divulgar o material para do Choose Wisely, tanto internacional quanto Choose Wisely Brasil, as listas. Então, quem tiver interesse em consultar a página, é só entrar no site do ProQualis, está destacada a página do Choose Wisely com materiais. O vídeo, este webinar estará disponível também na página, né, em breve, assim como a apresentação que o Guilherme fez aqui, também estará disponível para quem quiser consultar e qualquer dúvida entrar em contato conosco ou diretamente com o Guilherme para acesso a materiais ou discussões. Muito obrigado.